I'm running out of time, every day goes by so fast. And every moment counts, baby, I don't wanna miss a thing. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, or hang out in hotel bars, driving somewhere in your car. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, under the stars. Galera, vamos dar uma caminhada aí. Já tá anoitecendo, coisa e tal. Vamos até a igreja ali, vamos ver a igreja. Ó, a coruja. Boa noite. Meu, hoje tá muito bom aqui, gostoso. Agora parou aquele vento que tava de tarde. Tá quente. Meu, tá uma delícia. Não é fácil essa vida de gaiteiro. Aí tem bastante gente aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 carros. Meu, vão dormir tudo empoleirado em cima do outro. Ali é uma verdureira. Vamos ali falar com o cara da verdureira. Ali é a igreja. Essa igreja é católica. Eu
Eu vou mostrar pra vocês onde é que o meu drone caiu aquele dia. Que foi um sufoco pra mim tirar, pra mim achar ele. Op! Aí ó, o pessoal mora aí. É isso aí, meus amigos. Vamos dar uma voltinha na quadra aqui pra ver. Vou mostrar pra vocês onde caiu meu drone aquele dia. Eu tive que cortar uma árvore dessa aí, ó, autona. É, galera, já tá anoitecendo. Já tá ficando noite. Lobisomem. Tá dando tiro aí. Essa casa aqui, ó, mora um casal de velhinho. E eles me arrumaram um machado pra mim cortar a árvore. Ah, eu não vou entrar aí. Mas foi aqui assim, ó. Ali no meio, ali mais ou menos. Olha a matagueira aqui aí, ó. E ele tava lá em cima, uma árvore desse tamanho assim, mais ou menos, ó. E ele tava lá em cima na copa. Eu só consegui achar ele à noite, porque aí eu vi as luzes dele acesas. Esse casalzinho de velhinho aqui que me ajudou. Então vamos lá. Ah, como tá gostoso. Eu adoro aqui na Praia do Divino. Galera do Praia do Divino aí, ó. Um abraço a todo mundo. Oh, maravilha. Pegar o fogo.
Maravilha. Paletinha 7, ó, da hora. Muito bom. A farofa. Dorime, interimo ad appare dorime, ameno, ameno, lanciremo, dorime, ameno, o mandare imperavi, ameno, dimere,